Fala pessoal, beleza aí com vocês? Bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal. No vídeo de hoje, pessoal, voltamos então com os desafios. Hoje, o desafio de hoje, então, depois que vocês pediram tanto, será o desafio do impostor, o novo monstro acrescentado na atualização do Slaytubbies. E hoje, quem virá enfrentar ele? Ele retorna das suas férias aí, e há mais de mês ele está de férias, então, Ron. Ron vai voltar ao campo, pessoal. Ele vai estar enfrentando aqui, vamos descobrir quantos Rons são necessários para estar enfrentando um impostor. E aí, pessoal, na opinião de vocês, quantos Rons são necessários? Vocês acham que são 10, 20, 30, 50, 60? Deixa aí nos comentários, meninos, quantos Rons são necessários para estar derrotando um impostor. Sinceramente, o impostor é um inimigo muito forte, eu não tenho noção de quantos serão, mas eu sempre vou estar do lado de Ron. Quem me conhece sabe que eu sou muito fã dele. Então bora lá, pessoal, sem mais delongas, vamos começar com esse desafio mortal. Então, pessoal, temos em campo aqui 10 Rons de um lado e o impostor do outro. Já vou liberar, que não pode passar muito tempo, senão os Rons começam a cair. O impostor tem bastante vida e ele tem um ataque que roda a sua lâmina, sua espada aí, cortante. O Ronzinho já em campo, ele tá com super revigorado o Ron, né, cara? Então, eu acho que não vai ser tão demorado não esse desafio. Rapaz, toda vida que eu abro a boca acontece alguma coisa, velho. Eu já ia falar. Mas então, eu acho que não pode ser tão demorado, porque o impostor, ele demora muito, velho, pra usar os especiais, mas quando usa, ele faz uma baguncinha, né? Ah, bicho! Ok, pessoal, estamos aqui com 20 Rons em campo. Vamos liberar aqui pra saber o que irá acontecer, velho. O que eu ia falar? O impostor usa ataque muito. Esse ataque é muito lento, ele passa muito tempo sem atacar. Só que ele tem o choque do trovão. E o choque do trovão faz toda a diferença, cara. Faz muita diferença. Conseguiu derrotar praticamente 19 aí somente com ataque. E o Ronzinho tomou um sai do meio e foi dormir. Mas o Ronzinho, ele falou pra mim que está muito descansado e que ele vai ter sua revanche. Não se preocupem, é só o começo. Vamos lá. Ok, então, pessoal, ali não é apenas um, ali são 30 Rons, pessoal, 30 Rons aqui pra gente poder enfrentar, e parece até ser menos, né, mas são 30 sim, pessoal, são 30 Rons aí para enfrentar o impostor. Estamos aqui com ele, ainda não conseguimos chegar a uma metade da vida ainda do impostor, velho. Ó, louco, velho, ó, louco. Monsalho meio. Ixi, uma faca contra uma espada. Tá mais do que certo, né? Ih, rapaz. Pesado, hein? Vamos lá, continuando. Ok, pessoal, já coloquei o Ron de um lado. Agora vou colocar o impostor do outro. E que comecem a quarta rodada com 40 Rons contra o impostor. Hoje o mapa, diferente do normal, é o mapa do castelo, o mapa da fortaleza, né? E a temática, essa música de fundo, é a música do impostor, pessoal. Foi lançada junto com o personagem. Tá bom. Estamos aí com a vida do impostor quase cheia ainda. Esse aí é o ataque choque do trovão do Pikachu, né? Beleza. Agora para a quinta rodada, 50 Rons em campo. Ok, meninos e meninas, estamos aqui com 50 Rons. Eu coloquei do lado de fora para poder fazer essa organização assim do castelo. E vou colocar ele do lado de cá, bem afastado deles, para ver o que vai acontecer. Tá aqui. Pronto. E vamos esperar que eles avancem. Agora eu tô com medo de ter que colocar. Ah, veio todo mundo. Beleza, veio todo mundo para cima dele. Estamos aí, o exército de Rons já. 50 Rons versus o impostor. Lembrando, pessoal, que o Ron, ele só vai participar desse desafio, tá bom? É, como só foi um inimigo novo, a gente só vai fazer. O que eu quero trazer é desafios com o impostor. Provavelmente eu vou fazer vídeos aí trazendo desafios com o impostor nos próximos. Ih, rapaz, esse choque do trovão é. Rapaz, esse choque do trovão me deu até uma ideia, hein? Qualquer dia desse eu vou fazer você pra conhecer o nosso Pikachu, o Tink Wink Tank Pikachu. Beleza? Só por causa do choque do trovão. Ok, pessoal, sexta rodada, 60 Rons em campo, a gente tem que colocar logo, pessoal, por isso que eu fico meio correndo no começo, porque senão os Rons começam a desmaiar do sol aqui, tá muito quente aqui fora, eles começam a desmaiar, e a gente não quer, né, começar com essa desvantagem de menos 2, menos 1,
Estamos aí. Caraca, hoje não tem uma brisa aqui, não tem um vento, velho. As árvores é tudo travada. Ô, louco, velho. Já derrotou mais de 60, mais de 50 aí, mano. Aí não é God. Vai, Ronzinho, eu tenho fé em você, meu querido. Você é meu Teletubbie favorito, cara. Ih, tomou um side meio aí, não teve jeito não. Infelizmente, 60 Rons ainda não são capazes de enfrentar um impostor. Até porque é um novo monstro muito forte. E era de se imaginar, né, que ia dar muito trabalho. Vamos lá para a sétima rodada, 70 Rons. Para essa rodada dos 70 Rons, pessoal, eu fiz meio que um círculo, meio que um mapa aí do Brasil, sei lá que negócio é esse, e vou colocar aqui o impostor bem ao centro, cara, que eu quero todo mundo contornando ele. Ei, meu vinho, bora lá, trabalha aí. Aí. Vixe Maria, já caiu daqui. Nossa, já derrubou desse tanto, velho, o que tu fez? Já sei. Tá bom, obrigado aí por avisar. Estamos aí, rodada número 7, 70 Rons aí, já estamos com 50 em campo. Toque do trovão ali. É mentira, velho. O poder foi pela frente, não pegou. Como é que pega quem tá atrás dele, velho? Que mentira, jogo mentiroso. Aí é tudo contra os Rons, cara. Aí duas vezes, meu filho, usar o mesmo poder. Aí tu é apelãozinho, viu, velho, Silão? Tu é muito apelão, viu, mano? Vamos lá, oitava rodada. Ok, pessoal, coloquei 80 Rons ali naquele canto ali, pessoal. E eu não tô mais fazendo o círculo, não, porque demora muito e os Rons estão começando a desmaiar. Antes de começar a atacar. Então eu resolvi colocar dessa forma. E vamos ver no que vai acontecer. Eles agora conseguem então atacar com muito mais velocidade aí. O... Eita, rapaz. Rapaz, esse ataque é muito roubado, mano. Mas aí conseguimos então chegar quase na metade da vida dele. Eu acho que a gente vai passar nessa rodada da metade da vida dele. 81 aí já tá fazendo muita diferença. Eita, meu filho, a baguncinha aqui foi feita. Já passamos da metade da vida dele, já tá mais ou menos com uns 30% de vida, ou menos. Estamos aí com menos, eu acho que dessa vez vai, hein? Dessa vez vai, dessa vez vamos conseguir. É dessa vez é nós, se é depois de nós, se teletransportou, agora é o medo. Agora é o medo, agora tudo pode acontecer. Tomou um side meio ali, menino, hoje. Ele vai usar um poder, quando demora muito, ah não. Ai, eu não acredito, velho. Eu não acredito, mano. Como é que você morreu? Você não... Nossa, ficou faltando um ataque pra vencer você, velho. Nossa, tu é muito vacilão, velho. Tu é muito roubado. Tu é muito apelão, mano. Não faz uma parada dessa com a gente aqui não, velho. A gente torcendo pelo Ron, tu fazendo um serviço desse. Mas, vamos lá. 90 Rons, pessoal. Agora tu não tem chance não, bicho. Agora tu vai ver. Vai te matar agora. Vamos lá. Ok, então, pessoal. 90 Rons ali. Deixa eu colocar aqui logo. O impostor, os meninos não ficar passando mal aí debaixo do sol. Olha lá, parece aquele jutsu lá do Naruto. Falando nisso, eu tenho um jogo do Naruto, velho. Joguei somente uma vez. Naruto 4. Estamos aí. Eu vejo muitos comentários dos meninos pedindo pra eu jogar Dragon Ball Xenoverse 2. Mas eu não tenho um jogo, eu não sou muito fã de jogos de luta. Ih, rapaz, nessa batalha aqui foi zoada, viu? 90 Rons aí, não deu pra nada. É muito aleatório, não pode se fazer nada. Eu poderia tentar gravar de novo para ver se daria um resultado melhor, mas não tenho o que fazer. É bom que a gente agora vai ver a nossa última rodada, 199 Rons contra o impostor. Vamos ver lá no que isso vai dar, pessoal. Vamos lá. Ok, então, pessoal, eu tô com 99 Rons. Eu vou logo spawnar o outro aqui, porque eles vão começar a passar mal. Vamos aí, eu coloquei para dentro do castelo, para a gente finalizar dentro da fortaleza, do castelo, tanto faz. Pra ficar mais legal, né? A temática aí do castelo. Ele usou um especial. Nossa, velho. É muito apelão, velho. Esse ataque do raio aí. Toda vida eu tive muito... O Ronzinho é muito fraquinho, velho. Versus ele. Ah, de novo, meu irmão. Então é isso aí, pessoal. Não tem muito o que fazer, não. Infelizmente, o Ron não é palho o suficiente... Versus o impostor. Mas percebemos então que é muito questão de como é que eu posso dizer? De não acontecer que ele use esses ataques de raio. Se ele por acaso não usar esses ataques de raio, ele poderia sim ser derrotado. Mas é isso aí, então tá bom. Pessoal, então, não esqueçam de deixar aquele like, é muito importante. Se vocês gostam dos vídeos de Slay the Tubbies, deixa pelo menos um like no vídeo, pessoal. Esses vídeos de Slay the Tubbies só é feito porque vocês pedem muito. Porque vocês pedem muito mesmo, tá bom? Não esquece, deixa aquele like, se inscreve no canal caso seja novo por aqui.
Eu vou trazer outros desafios, dessa vez com o impostor. Vou trazer outros modos de infecção, outros modos de sobrevivência, alguma coisa do tipo. Mas agora a gente tem que aproveitar o máximo possível do impostor, tá bom? Próximas, provavelmente eu vou trazer o impostor versus o guardião, versus o Tinkwink Tank, versus o locutor e o que vocês quiserem. Bem, beleza, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a cada um de vocês. Valeu! Falou!